왜 나 이거 왜 맞아 Oh, we go, here we go, man. Yeah, look. Time to go, time to go. Yeah, look, here we go. Top shit. I will help him. Ai, tira aqui. Tira aqui pra mim depois, Miguel. Eu vou help. Ah, tava bem ali, ó. Nossa, mano. Hum? Miguel, tira pra mim depois aqui. É Miguel. Nunca. Tá boa, tá boa. Não, não, sua. Ai, não. A linha dele. Miguel, cadê aí? Cadê o pipa? Cadê o pipa, Miguel? Aí, Miguel. Aí, galera, esse aqui é pro Miguel. Miguel.
Salve, Miguel. Salve, Miguel. Salve, Will. Salve. Miguel, linha pra caramba, né, Miguel? Porra, meu lopado. Cê é louco. Tamo junto, Miguel. Falou. É nóis, é nóis. Olha o Miguel aí, ó. Vamos ver. Parou, Miguel, né? Finalmente. Ufa, o Miguel, velho. Miguel é um monstro. Um monstro da quebrada. O cara vai cortar. Não vai não, pô. Precinho? Não vai não, vai não. Não, mas não vai deixar o cara cortar, né? Você vai fumar, né? O Miguelzão aí, ó. Tá comendo, tá comendo. Vamos aí, Miguel. O outro escapou, senão os dois iam trazer, hein? Escapou. Acho que foi. Eu não vi não. Nada. Aí não sei o que aconteceu. Ó, o B, mano, você é louco? Você é louco, ó. Deixa eu puxar aqui pra você, Miguel. Deixa eu ver. Cabelo pipas. Careca. Até que não dá aqui, ó. Lotado aqui. Ai, caramba. Oxi. Aí, aí, ó, aí, ó, aí, ó, aí, ó, aí. Aí, ó. Mais um, Miguel. Ai. Ai. Cuidado, Miguel. Nossa, cara, vai ser doido, hein? Miguel, vou pegar a linha pra você. Ai, cuidado, cuidado. Ai. Ai. Ai, caraca. Ai. Nossa, cara, que badola. Que badola. É nóis, é nóis. Tá caindo, Miguel. É nóis. Nossa, meu tá caindo ali. Nossa. Não dá. Não pega nada. Opa.
Beleza, filho? Ficou bem no fio ali, ó. Caramba! Oi! Galera, é nóis. Far from the rest of the room, I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface, it makes me nervous. It's the world honestly burning, that's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. Life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, you made it like this. So you can go pick the bad or the good, gotta